Xonados, velho. Xonados, que é pequeno, velho. Ó, a coisa tá tão brava que a única cliente que tem na porta da bicharia, dá uma olhada. Tá louquinha pra roubar um peixe meu, quer ver, ó? Ó, presta atenção. Ai, Senhor, misericórdia. Vai vendo, ó, ó, ó. Ó, olha lá, viu? Não vai pagar não, sem vergonha? Vai sair sem pagar? Olha lá, ó, viu? Olha lá, já foi meu R$2. Feel a little lighter, just knowing someone else is here. It's nice spending time with you, long and rainy nights with you.
floresta amazônica é uma das últimas fronteiras inexploradas do nosso planeta. É impossível saber quantas novas espécies, quantos segredos, quantas curas, quantas etnias ainda estão escondidos nesse oceano verde coberto, cortados por inúmeros corpos de água e cobertos pelos fantásticos rios voadores.